Fluminense perdeu para o Bahia. A gente tem duas notícias. Uma sobre atualização, né? Sobre uma transferência e uma novidade sobre possível transferência. Além disso, você vai ver também aqui reações pós-jogo. A entrevista de Fred, ainda no meio da partida, mas a entrevista de Lucas Claro, o grande, né? Não vou dizer o grande culpado ali. Ele é o grande culpado pelo resultado, mas não é o único culpado. E uma fala de Iago, que levantou muitos questionamentos, na verdade, enfim, pra mim, né? E quero saber se pra vocês também. Isso tudo depois da vinheta. Seja bem-vindo, você guerreiro, você guerreira de todo o Brasil e de todo mundo. Aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou Gabriel Amaral, eu sou jornalista por formação e sou tricolor de coração. Deixe seu like aqui embaixo, se inscreva aqui no canal e vamos embora falar sobre as notícias de hoje. Bem, depois de perder para o Bahia, o Fluminense viu alguns de seus jogadores serem... Aliás, viu alguns de seus jogadores saírem notícias sobre sondagem. A primeira, na verdade, que a gente vai começar a ver a partir de agora, e vocês se preparem porque a gente vai ver direto isso, e não necessariamente são 100% verdadeiras em todos os casos, foi a de Luca. Luca, segundo o Jorge Nicola, que é da ESPN, do Fox Sports, entrou na mira de um clube dos Emirados Árabes. Luca tem contrato só até abril, né? Nesse momento ele já poderia inclusive assinar um pré-contrato, e acredito também que se viesse uma proposta agora para ele ir jogar lá nos Emirados Árabes, o Fluminense liberaria ele no final do ano, sem exigir pagamento de nada, ou exigir que ele ficasse até abril, só pela economia do seu próprio salário, já que Luca não deve ter seu contrato renovado, pelo que eu percebo. Bem, aí vale algumas coisas, alguns asteriscos aqui para colocar. Primeiro, Luca, Emirados Árabes é uma coisa, Catar é outra, mas é tudo muito próximo, né? No Catar, Luca teve um desempenho fenomenal, tá? Ele jogou lá no Catar, ele jogou no Al-Khor, se eu não estou enganado, e jogou também no Al-Rayyan. Até estava carregando aqui a página para ver se foram esses dois times mesmo. Foi isso, no Al-Khor e no Al-Rayyan. E a média de gols dele lá, assim, ele jogou 36 jogos lá no Catar e fez 17 gols. Praticamente média de um gol cada dois jogos. Então, assim, ele tem nome por lá e etc. Então, é possível que algum time dos Emirados Árabes, sabendo do desempenho dele no campeonato Qatar, também teve interesse na contratação. Agora, por que eu digo que vale sempre uma atenção redobrada e etc.? Porque, assim, quando vem a proposta de um clube de... Nunca deixa claro. Isso é coisa de empresário. O Nicola é famoso por isso no meio jornalístico, inclusive, por publicar qualquer coisa que empresário passa de informação para ele, ele publica e ele ganha na quantidade ali. E, obviamente, que ele vai acertar uma ou outra, porque o empresário já joga, ó, tem time dos Emirados Árabes interessado, etc. Enfim, às vezes só aquela famosa sondagem que rolou. Vamos aguardar e vamos torcer para pelo menos dessa vez o Nicola tá... Agora a gente tá torcendo pro Nicola. Dessa vez ele tá certo e o Luca não ficar pra temporada 2022 do Fluminense. A segunda notícia, a gente vai falar de Felipe Melo. Jogador, segundo matéria do Globoesporte.com, fechou mesmo com o Fluminense. Chega ao Rio nesta semana para acertar os detalhes finais e assinar com o Fluminense. Foi a matéria do Thiago Lima, publicada na madrugada, né, entre domingo e segunda-feira. Felipe Melo acerta ali, já está praticamente tudo certo, é só aquele contato, para assinar o contrato ali presencialmente, né, não ser só um contato por telefone, por videoconferência, etc., e vai assinar por duas temporadas com o Fluminense. A segunda matéria do GE... Dentro do Fluminense, a diretoria está otimista para poder concretizar logo esse negócio e é visto como o perfil ideal para liderar o time em 2022. Vale destacar, tá? Nesse final de semana, na verdade, acho que no domingo, saiu até uma notícia, enfim, que eu vi alguns publicando. Eu fui tentar apurar uma notícia de que o Mário Bittencourt teria falado para, enfim, pessoas da Acheflu, né, que é a torcida do Fluminense aqui na Bahia, de que já teria, Felipe Melo já estava acertado e que, inclusive, também já tinha fechado com um novo treinador. Tentei apurar isso dentro do Fluminense e a informação que eu cheguei é de que isso não procedia, não estava acertado e, enfim, não tinha assinado nada. Só que
Assim, a gente também fica sempre de olho, porque as informações que às vezes a gente consegue chegar é o que quer que a gente ouça, né? E não necessariamente a informação verdadeira, né? Então a gente fica sempre de olho, até porque apurando também dentro do Fluminense, a informação que eu conseguia era de que o Fluminense não assinaria, não acertaria com jogador nenhum antes do final do Brasileirão. Felipe Melo tá aí acertado. Então, também não posso desmentir de que o Fluminense tem acerto com algum treinador também, não. Talvez só não tenha vazado o nome ainda, né? Ou então não tem, né? Tá contratando jogador Felipe Melo, aí sonda, já começa a acertar lá com um lateral colombiano, etc. Tudo sem o treinador. E aí acontece como. O Wellington agora até inverteu, né? Mas era mais ou menos como o Wellington, né? Que era um pedido de Roger Machado. O Marcão não ia utilizar o jogador, não vinha utilizando o jogador e foi contratado à toa, né? No final das contas, até foi utilizado pro Marcão agora no final do ano. Inverteu essa lógica. Mas a gente já viu por várias vezes um treinador que pede um jogador, chega o outro treinador e não usa. Porque não gosta muito do estilo. Imagina se vem pra cá um treinador que. Pra cá, no caso, pro Fluminense, que não curte o jeitão de Felipe Melo. Ou isso vai ser uma condicional pro Fluminense trazer o treinador. Não, não. Agora a gente tem que trazer um treinador que goste do jeitão de Felipe Melo. E a gente fica mais uma vez refém de jogador. Então, assim, ou o Fluminense já está acertado com o treinador e ainda não divulgou nomes, ou então o Fluminense está errado em relação a planejamento. Porque está contratando sem ter nenhum nome, sem estar nem negociando, sem estar nem acertado com um novo treinador. Projeto 2022. Agora a gente vai dar uma olhadinha aqui. Em três reações, o Fluminense perdeu de uma maneira muito vergonhosa. Até falei isso algumas vezes. Possivelmente uma das derrotas mais vergonhosas que eu vi do Fluminense no estádio. Acho que se equipara ali mais ou menos só com o 3-0 que a gente tomou do Internacional, né? Que eu tava no Maracanã também em 2018. A gente toma 3-0 no primeiro tempo. Mas, assim, essa foi ainda mais vergonhosa porque pelo menos o Inter lá tava bem acima da gente, né? No sentido de tabela e etc. Agora não, a gente tomou isso para um time que tá bem atrás da gente. Pois bem, algumas manifestações foram vistas e eu vou em ordem cronológica aqui, ok? Eu vou primeiro com a ordem, com a entrevista de Fred ainda no intervalo, meio que já deixando claro de que tinha alguma coisa ali que não tava muito normal. Vamos lá, vamos ouvir o que o Fred falou. Essa altura do campeonato, talvez você já tenha ouvido alguns, mas vamos lá, né? Vamos ouvir. O jeito que a gente entrou desse jeito aí, não tem nem o que conversar o quê? É inadmissível a gente querendo ir para Libertadores, a gente fazer isso aqui, né? Entrar no vestiário para porradaria para ver se a gente começa a competir, pô. O que nós vamos falar, nosso time? Assistiu o jogo? O que nós vamos fazer? Enfim, né? Isso aqui acho que é o que todo mundo já viu. Fred achou que o Fluminense não estava competindo, né? Pelo que deu a entender. Mas vamos ouvir essa de Lucas Claro aqui, porque a de Fred acho que todo mundo Lucas meio que Claro, o que diz? já tinha visto, né? A de Fred. Mas a de Lucas Claro, eu confesso que eu não passou despercebidaço, eu fui ver agora de manhã mesmo. E nem vi completa. Vamos ouvir o que ele falou. Lucas Claro, o que dizer para a torcida do Fluminense diante desse jogo de Se hoje após aqui? o jogo, né? Sabia da dificuldade, o Bahia fez um grande jogo, né, dentro da luta deles. O jogo foi muito claro, né, eu assumo, foram dois erros individuais que prejudicou muito a equipe. A gente conversou, provavelmente quem saísse na frente levaria a vitória, foi o que aconteceu. Eu assumo toda a culpa ali nos dois gols, concordei com o Luiz Fábio na hora do pênalti, depois um erro ali no meio-campo. Levantar a cabeça, cara, faz parte, acontece. Eu não queria, mas nós temos que buscar a vitória, já colocar o jogo, a cabeça na chave. Provavelmente falou ali a cabeça no jogo da Chapecoense, né? Lucas Claro. Assim, vou destacar algumas coisas sobre a entrevista do Lucas Claro que eu não tinha visto, né? Como um todo, tinha visto alguns pedacinhos, só e lido um pedacinho. Primeiro pelo menos um destaque positivo quanto a isso. Acho que isso a gente nunca teve problema com o Lucas Claro, não, né? Foi da entrevista, no final. Provavelmente ele que pediu, inclusive, que a assessoria tira. Assessoria do Fluminense, né? Vamos ser sinceros aqui, né? Numa semana decisiva do Fluminense, jogo contra o Bahia, ele não teve uma entrevista. A imprensa não falou uma vez com os jogadores. Enfim, né? É uma coisa ridícula. Mas provavelmente queria tirar o jogador também, não deixar o jogador falar e etc. E provavelmente ele pediu. A impressão que dá é que ele pediu para poder vir falar, porque ali, para quem não sabe como é que funciona na beira do campo,
O assessor traz um jogador para poder falar com o repórter hoje em dia. Não é o repórter que vai diretamente para o jogador. Isso acontece em alguns casos, mas não é o padrão. Então o Lucas Claro provavelmente pediu, enfim, isso aí a gente já sabe, nunca foi um problema de Lucas Claro se esconder ou não assumir o erro. Agora, dá pra ver que tá batidaço, né? Ele fala de levantar a cabeça, mas olha como ele tá falando o tempo todo. A luta deles, o jogo foi muito claro, né? Eu assumo, foram dois tá o tempo todo aqui. Que prejudicou muito a equipe. A gente conversou, provavelmente quem saísse na frente levaria a vitória, foi o que aconteceu. Tempo todo. Assumo toda a culpa, tudo de cabeça baixa. Dois gols, concordei com o Luiz Fábio, na hora do pênalti. Ele falou o quê? Aí se na frente, assumo toda a culpa dos dois gols. Eu assumo toda a culpa ali nos dois gols, concordei com o Luiz Fábio. Concordei com o Luiz Flávio no pênalti. É claro, a gente já conta. Eu ali no meio campo, levantar a cabeça, cara, faz parte, acontece. Enfim, e aí por último. O último aqui que a gente vai dar uma olhada é de Iago Felipe. E esse daqui foi o que me deixou mais encucado. Iago Felipe postou um stories de madrugada, nesse aqui é um print, logo assim que ele tinha postado, com uma foto ali dele com a mão na cabeça. E ele dá pra saber que foi ele por causa dos erros ali de digitação, né? A assessoria, por exemplo, não digitaria, teria todo um cuidado com isso. Não fizemos juiz à camisa que vestimos. Um jogo para esquecer. Pelo contrário, um jogo para lembrar, né? Lamentamos muito o resultado. Não fizemos nada durante 90 minutos. Não fizemos nada durante 90 minutos. Eu vou circular isso daqui. Não fizemos nada durante 90 minutos. Quando um jogador reconhece que não, o time não fez nada durante 90 minutos, obviamente que ele tá ali, ele tá exagerando um pouco, né? Mas... quando um jogador vem reconhecer isso a público, e aí a gente vê a entrevista de Fred, o Lucas Claro tá fora dessa conta, né? Ele só vai assumir o erro dele. Mas a gente vê a entrevista de Fred e vê outro detalhe, tá? Que vocês já acabam não ficando muito sabendo, quem tava na live pós-jogo viu. A entrevista coletiva demorou muito, muito mesmo, assim. Normalmente ela acontece 20 minutos, 25 minutos depois do jogo. Essa demorou quase 50, foi começar quase 7 horas da noite. E isso é muito tempo, porque eles provavelmente ficaram falando muito no vestiário. Rolou alguma coisa muito séria ali, ou de cobrança, de confusão, não sei. Provavelmente de cobrança, né? De confusão, talvez não tivesse esse tipo de discurso aqui. Mas aí a continua. Mas a tabela nos deu esperança de uma classificação direta na quinta, isso por causa da derrota do Red Bull, né? Em casa somos fortes, esperamos conseguir essa vaga. Aí é o texto, obviamente, pedindo também pro torcedor estar na quinta-feira. Não sei como vai ser em relação à tabela. Já gravei um vídeo na noite do domingo, que vale lá você ver. Que de fato, obviamente, que essa atuação tira todo o estímulo, toda a possibilidade de você acreditar em alguma coisa. Mas assim, na tabela, a classificação direta para Libertadores, ela, eu diria que tem 50% de chance da gente ir para Libertadores, né? No G8. 45% de chance da gente ir para Libertadores direto. E 5% de chance da gente não ir para Libertadores. Não sei, chute aqui da minha cabeça. Mas depois de uma atuação dessa, de uma vergonha dessa, fica difícil acreditar, né? Enfim, até a próxima. Valeu.